Fala galera, meu nome é Osmar Marchioni e seja bem-vindo em mais uma dica aqui em nosso canal. Pessoal, a gente vai falar hoje a respeito da linha Hyundai. Esse aqui é um i30, né? Mas já aconteceu em alguns outros modelos com direção elétrica, né? O que está acontecendo? Quando você vai virar o volante, faz um barulho muito forte na coluna de direção, né? E aí fica esse barulho incomodando, parece que está quebrando alguma coisa, entendeu? E na realidade o problema está dentro do motorzinho, né? Que ele é elétrico dentro do motorzinho. Esse aqui é um i30, mas está acontecendo em outros modelos também que aplica esse sistema de direção, né? Então o que acontece aqui, gente? Tem uma bucha aqui, ó, dentro dessa coluna, tá vendo? A coluna foi retirada, né? E aqui dentro tem uma buchinha de borracha, ó. Tá vendo? Ela é esfarela, tá vendo? Ela quebra aquela de borracha, ó, tá vendo? Ó. Ela quebra toda, e aí quando você vira o volante, que essa peça aqui vira, ó, tá vendo? Ela bate aqui dentro, ó. Faz um barulho bem forte mesmo. E ocasiona esses barulhos, entendeu? Não é uma coisa muito difícil de você achar para comprar, você vai na concessionária, você acha fácil, porém a mão de obra para fazer esse serviço é muito grande. E muito delicado também, né? Porque você vê, ó, tudo componentes eletrônicos, tá vendo? Aqui, ó, tudo componente eletrônico. Quebrou aqui alguma coisa, já era. Não presta mais para nada. Então tem que ter um cuidado muito grande, certo, gente? Então, ó, linha Hyundai, né? i30, esse aqui que a gente tá mexendo, porém tem outros modelos. Barulho na coluna de direção. Provavelmente essa buchinha estourada, certo, gente? Essa aqui foi mais uma dica da gente. Se você gostou, curte, compartilha esse vídeo, né? Se inscreve no nosso canal aqui embaixo na descrição do vídeo, vai ter. E a gente vai ficando por aqui. Até a próxima. Fui. Tchau.